Fala família, beleza? Sou o professor Marcão e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda à correção da parte 2 da prova da Polícia Civil São Paulo 2022. É um prazer estar aqui com vocês. Renatão corrigiu a primeira parte, agora vamos dar continuidade com a segunda. Então, sem mais delongas, eu sei que você está aí desesperado, sem querer querer corococó caneta e papel na mão e simbora. Vamos lá, paulada neles, ó. Vamos lá, família. Olha aí a primeira questãozinha da segunda parte na tela. Primeira coisa que a gente tem que fazer no exercício, né? É aplicar a primeira técnica do método MPP, que é o método dos 50, né? Qual é o mantra do método dos 50? Sublinhar para interpretar Marcão, curiosidade, por que, que tem esse nome método dos 50? Vamos lá, se você interpretar a questão de forma correta, né, sem desespero, sem ser aquele aluno agoniado, se você interpretar de forma correta, você já tem aí a metade do exercício. Por isso, agoniado, que nós chamamos de método dos 50. Então, a jogada é essa, resumindo a parada. Primeiro você interpreta, depois você resolve. Legal? Fechado? Fechadão? Então, vamos lá. Sublinhar para interpretar. Método dos 50 neles. Ó. Começando aqui a brincadeira. Ó. No talento, ó. vem comigo. Considere as afirmações. Aí tá aqui, ó. Afirmação 1: Se Ana é delegada, então Bruno é escrivão. Afirmação 2: se Carlos é investigador. Então, Bruno não é escrivão. Afirmação 3. Se Denise é papiloscopista, então Eliane é perita criminal. Afirmação 4. Se Eliana é perita criminal, então Carlos é investigador. Afirmação 5. Denise é papiloscopista. A partir dessas afirmações, é correto concluir que. Então, família, essa questãozinha aí, né? Interpretando através do Método dos 50, essa questãozinha aí é um probleminha clássico de lógica de argumentação. Como é que eu sei que o problema é de lógica de argumentação? Pela estrutura, né? Da questão. Todo probleminha de argumentação tem esse formato. Pô, qual o formato, Marcão? Uma sequência de afirmações, ó. Uma sequência de afirmações e no final ele pede o um resultado. Então, sempre que você se deparar com uma questão com essa estrutura, você está diante de um probleminha de lógica de argumentação. Então, já interpretamos a questão. Né? Eu já sei qual é o assunto. Então, já tem aí meio caminho andado. Então, primeiro a gente interpreta, depois a gente resolve. Né? É assim que funciona o método MPP. Agora vamos lá. Qual é o bizu para resolver esse tipo de questão? Aí tem um passo a passo. Qual é o bizu? Vamos lá. Primeiro passo. Vamos lá. Vou te ensinar a resolver esse tipo de questão em três passos. Vamos lá. Primeiro passo: você vai considerar que todas as afirmações são verdadeiras. Então, primeiro passo, vamos considerar. Todas as afirmações são verdadeiras. Segundo passo, né? Procurar uma proposição simples ou uma proposição composta com E. Geralmente essa proposição tá lá no final. Ó. Eu já identifiquei ela. Ó. É a quinta afirmação. Ó. Denise é papiloscopista. Então eu já sinalizei aqui ela. Eu já encontrei aqui a minha proposição simples. Terceiro e último passo. A partir dessa proposição que eu identifiquei, nós vamos aplicar ali o efeito cascata, o efeito dominó. Olha que legal. A partir dessa afirmação que eu sinalizei ali, eu vou encontrar o valor de todas as outras. Então, você seguindo esses três passos, você resolve qualquer questão de argumentação da banca vunesp né é o método das premissas verdadeiras vamos lá vamos aplicar aqui o método se liga na parada ó. Denise é papiloscopista ó. vai rolar o efeito cascata agora ó. isso é verdadeiro aí eu vou linkar aqui com a terceira Ó, com a terceira afirmação ó. porque aqui também aparece Denise é papiloscopista então eu já sei que essa né? frase é verdadeira. Beleza, legal. Só que agora, eu tô diante do C, então. Para dar verdade no C, então, qual é o filé, qual é o néctar? Não pode aparecer V com F. Estou te dando uma mini aula. Cara, argumentação. Para dar verdade no C, então, não pode aparecer V com F. Ou seja, não pode aparecer a Vera Ficha. Então, para dar verdade com a primeira verdadeira, a segunda tem que ser verdadeira. Porque não pode aparecer a Vera Fischer. Não pode aparecer V com F. Aí você vai brincando aqui. ó. Eliane é perita criminal. Aparece aqui na quarta afirmação. Então eu já sei que essa frase aqui ela é verdadeira. De novo. Estamos diante do C, então. Aí virou receitinha de bolo. Para dar verdade no C, então, não pode aparecer V com F. Então, vamos lá. Para dar verdade no C, então, com a primeira verdadeira, a segunda tem que ser verdadeira. porque Não pode aparecer V com F. Aí, simbora. Carlos é investigador. Carlos é investigador. É o efeito dominó. De novo, estamos diante do C, então. Para dar verdade com a primeira verdadeira, a segunda tem que ser verdadeira. Bruno não é escrivão, verdadeiro. Bruno é escrivão, é o contrário, então só pode ser falso. Só que, de novo, estamos diante ó, do C então. Vamos lá. No C, então, para dar verdade, não pode aparecer ver com F. Então vamos lá, vamos analisar. Para dar verdade com a segunda falsa, a primeira tem que ser falsa. Por quê? Não pode aparecer V com F. Feito a análise do argumento, vamos agora encontrar o resultado. E o resultado ele tem que ser o quê? Verdadeiro. Aí vamos lá. Olhando aqui a letra A. Carlos não é investigador. Pô, Carlos é investigador? É verdadeiro. Carlos não é investigador, é o contrário. Então, só pode ser falso. Beleza. No E, para dar verdade, tem que ser tudo verdade. Então, se um é falso, já garante que o resultado é falso. Então a letra A tá fora. Né? Então a letra A tá fora. Vamos lá. Analisando aqui a letra B, ó. Ana não é delegada. Ana é delegada é falso então Ana não é delegada é o contrário só pode ser verdadeiro olha que legal só pode ser verdadeiro só que agora estamos diante do ou que que diz a tabuada do ou tudo f da F ou seja só dá falso quando tudo é falso então no ou se um é verdadeiro, já garante que o resultado é verdadeiro. Então, com certeza aqui o nosso gabarito é a letra B. Letra B de bola. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Tio Marcão, analisa as outras para mim, que eu tenho muita dificuldade. Pô, com certeza, vem comigo. Tamo junto. Tô te dando uma mini aula, hein, cara, nessa correção, hein. Vamos lá, para cima deles, ó. Letra C. Bruno é escrivão. Aí eu vou olhar lá, ó. Bruno é escrivão, isso é falso. Ou só que agora não dá para garantir nada, né? Eu tenho que olhar aqui para a segunda parte. Eu só consigo garantir se tem uma verdadeira. Então, como aqui a primeira é falsa, eu tenho que encontrar a outra parte. Então, Eliana não é perita criminal. Por Eliana é perita, é verdadeiro. Eliana não é só pode ser falso. Agora sim, falso com falso vai dar o quê? Falso. É falso com falso no ou vai dar falso. Então, letra C está fora. Letra D. Eliana não é perita criminal. Isso é falso. Agora dá para usar o atalho. No E, se um é falso, já garante que o resultado é falso. Aí eu consigo ganhar tempo na questão. Então a letra D está fora. Vamos lá, letra E. C então. Vamos lá. Denise é papiloscopista. Isso é verdadeiro. Então, com a primeira verdadeira, eu não consigo garantir nada no C então. Então eu preciso né, olhar a segunda. Ana é delegada? Aí eu vou olhar ali, ó. Isso é falso. Sabemos que isso é falso. Opa, Vera Fischer é falsa. Então, família, ratificando aí, gabarito, letra B de bola. Então, a questão 32 foi para conta. Passamos para a questão 33. Vamos lá. Assinale a alternativa que apresenta uma negação lógica da seguinte afirmação. Vamos lá. Se. O indivíduo é um contraventor, então não resta esperança para ele. Cara, negação do centão. então. De boa, essa provinha aqui tava muito tranquila. Aluna MPP, cara, com certeza gabaritou. Aluna MPP com certeza gabaritou. Até mesmo a galera que assistiu aqui as nossas aulas, aqui no canal, cara. Essa prova tava o filé. Só o filé. Muito tranquilo, ó. Qual é o bizu para negar o C, então? É o mané. É o mané. Mantém a primeira e nega a segunda. Aí, como é que você vai aplicar essa regrinha? Se liga. Primeira coisa, troca o C, então, pelo E. Ó, a primeira coisa, troca o C, então, pelo E. E depois, Marcão, bota o mané para jogar. Você vai manter a primeira... Você vai manter a primeira parte e depois vai negar a segunda. Ó, mantém a primeira. O indivíduo é um contraventor. E nega a segunda. Agora você vai negar a segunda. Ó, não resta esperança para ele, negando, vai ficar resta esperança para ele. Fazendo aqui a leitura da negação, né, como é que ficaria? O indivíduo é um contraventor e resta esperança para ele. Olhando aqui as opções, gabarito, letra B. Marco V da vitória e vai ser feliz. Legal? Então, a 33, cara, pelo amor de Deus, não tem como errar. Né? Não tem como você errar. O cara que estudou, não tem como errar aí a 33. Vamos olhar aqui a palavra. E vamos que vamos. Sim, bora. Questão 34. Ó. Olha lá, questãozinha de sequência. Olha aí. Sublinhar para interpretar. Ó. Método dos 50 neles. A sequência numérica, tal, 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 foi criada com um padrão. Né? Então tem um padrão ali. O número 92 não faz parte dessa sequência. O número da sequência, que é mais próximo do número 92, ocupa na sequência a posição de número. Então, família, interpretando aqui, ficou muito claro que é um probleminha de sequência numérica. Qual é o bizu do método? Primeiro você interpreta, depois você resolve. E para resolver essas questõezinhas de sequência numérica, você tem que aplicar aqui o método man. Pô, Marcos, o que significa método man? O até está aqui. Ó. Tem que usar o método. Ó, método. Método man. O que significa método man? Mete a mão. É isso aí. Método man. Mete a mão. Então você vai futucar aqui, cara. Aí com certeza quando você for futucar ali a sequência. Com certeza vai aparecer ali no meio alguma operação matemática. Pô, ele pode estar tá multiplicando de um cara para o outro. Ele pode estar tá somando. Ele pode estar tá subtraindo. Aí você tem que futucar ali a questão. Não tem jeito. Né? Você tem que ir futucando mesmo. Método MAN. Aí você futucando aqui a questão, você vai perceber o seguinte: ó, que do 1.000 para o 900 está diminuindo 100. Do 900 o 801, está subtraindo aqui 99, ó. Do 801 por 703, está subtraindo 98, 97, e aqui, ó, 96. Então já ficou muito claro o que está acontecendo aqui. né? Aí vai seguir o padrão, ó.

Vai ser o cara mais próximo. Vai ser o cara mais próximo. Ele é o cara mais próximo. Do 92. Então eu tenho que encontrar aqui qual é a posição dele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então ele é o décimo elemento. Então, gabarito, letra B. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Questãozinha difícil? Não. Questãozinha não é difícil, né? Só é trabalhosa, porque ali você teria que aplicar ali várias operaçãozinhas ali. Matemática, né? Matemática básica e subtraindo. Beleza? Então, também não foi difícil, né? Na minha opinião, ela foi trabalhosa. Legal? Questãozinha 35. Vamos lá. Primeira coisa, sublinhar para interpretar. Método dos 50 neles. Ó. O diagrama mostra a distribuição de pessoas em relação aos atributos F, G, H e J. Sabe-se que em todos os atributos há o mesmo número de pessoas. A soma X mais Y mais Z mais W pode ser igual então teve uma galera né deixa eu aumentar aqui a temperatura teve uma galera que falou pô marcou essa questão tem que ser anulada não sei o que cara essa questão não vai ser anulada por quê porque ele falou aqui ó pode ser pode ser igual ou seja tem vários resultados né mas ele falou ali, ó, pode ser igual. Ele não pode colocar ali nas opções né, dois resultados possíveis. Aí a questão teria que ser anulada. Né? Se ele coloca de dois resultados possíveis, com certeza... Sai daqui. Com certeza a questão teria que ser anulada. Beleza? Mas ele usou aqui a expressão pode ser. E com certeza só um desses valores... Será possível para a solução da questão. Vamos lá. Ele está falando, ó, sublinhar para interpretar. Que em todos os atributos há o mesmo número de pessoas. Então vamos analisar aqui o atributo F, o conjunto F. O conjunto F é isso tudo aqui. Ó. Tem quantas pessoas no conjunto F? 18. Então, se tem 18 no F, ó, 11 mais 7 vai dar 18. Vai ter que ter 18 no G, 18 no H e 18 no J. Olhando aqui o H ó, no talento. Ó, o H é isso tudo aqui. Ó. Ó, quanto é que vale o H? O H, o H, não, né? Perdão. O G. Ó, vou até sinalizar aqui. Ó, o G, o G é X mais 7 mais 8. Só que o G. Também vale quanto? 18. Então tem que ter 18 pessoas aqui dentro. Então, fazendo ali o somatório, eu já tenho 15 pessoas no conjunto G. Ó, 7 mais 8, 15. Então, 15 para 18, está faltando quanto? 3. Então, o x só pode ser quanto? 3. Então, o valor de x eu já sei. Eu encontrei aqui no talento. Eu já sei que o x vale 3. Agora eu vou usar a mesma ideia para o H e para o G. Eu sei que o H também tem quantas pessoas? Tem que ter quantas pessoas? 18. Então, se eu somar aqui: ó, Z mais Y mais 8, isso daí tem que dar quanto? 18, porque esse é o conjunto H. Z mais Y mais 8 tem que estar 18. Só que eu já tenho 8 aqui. Ó. Então, 8 para 18 está faltando 10. Pô, 8 para 18 está faltando 10. Então, eu já sei que Y mais Z vale quanto? 10. Vou até colocar aqui em cima para ter mais espaço. Então, eu já sei que Y. Mais o Z tem que dar quanto? 10. Legal. Agora vamos lá. Eu vou fazer a mesma análise, só que no conjunto J. Sabemos que no J tem que dar quanto? 18. Conjunto J é isso tudo aqui. Ó. Então o J é W mais Z. Então eu já sei que W. Vou colocar até de outra cor aqui. W mais Z tem que dar quanto? 18. E ele está querendo o valor de quem? De X mais X mais Y mais Z mais W. É isso que ele está querendo na questão. Aí vamos lá, família. Vamos lá. Olhando ali né, as duas equações que eu montei, temos aqui três letras que seria Y, W e Z. Né, três letras e duas equações. Então não dá para encontrar o valor dos caras. Né? Se eu tenho três letras e duas equações, não tem como encontrar ali o valor dos caras. Então a gente vai ter que jogar valores. A gente vai ter que ali atribuir hipóteses. Eu só sei que o x. Ó. Que o x vale quanto? 3. Essa é a única certeza que eu tenho. Que o x vale 3. Aí vamos lá. Aí eu vou jogando aqui valores. Né? São pessoas, né? Então vamos lá. y mais e igual a 10. Então o primeiro caso possível seria. O conjunto Y não tendo pessoas, né? ou seja, o Y valendo zero. Então, se o Y vale zero, com certeza o Z vai valer quanto? 10. Porque Y mais Z tem que dar 10. Se o Z vale 10, o W só pode valer quanto? 8. Porque Z mais W dá 18. Então, eu já tenho aqui uma combinação de resultado possível. O x valendo 3, o y valendo 0, o z valendo 10 e o w valendo 8. Então, um resultado possível seria esse daqui. Se eu somar isso daqui: 3 mais 10, 13, 13 mais 8, 21. Essa soma aqui daria 21. Então, 21 seria um resultado possível. Aí eu vou olhar ali nas opções. Tenho 21? Não, não tenho 21. Mas de cara, eu já posso eliminar a letra C e a letra E. Eu sei que não vai dar mais nem 20, nem 17. Porque aqui vai aumentar. Então, a letra C e a letra E já estão tá fora. Aí eu vou jogando, ó. O y valendo 0, agora eu vou colocar o y valendo 1. Só que y mais e tem que dar 10. Então, se o y vale 1, o z só pode ser 9. Né? Se o z é 9, o w também é 9. Por quê? w mais e tem que dar 18. Então, eu já tenho aqui mais uma combinação. O x é 3, né? o x é o único que não muda. O y é 1. O Z é 9. E o W é 9. Somando aqui, vai dar 22. Aí, o aluno que é malandro, ele já percebeu que aqui vai seguir uma lógica. Ó, você não precisa nem mais fazer isso daqui. Ó. Porque aqui vai seguir uma lógica. Ó, 3, 3. O X não muda. O Y... Vai aumentando aqui, 0, 1, 2. O Z vai diminuindo. 10, 9, 8. E o W vai aumentando. 8, 9, 10. Olha que legal. Aí se você somar aqui, isso daqui vai dar 23, não é isso? 10 mais 8. Tô errando em alguma coisinha aqui 8, 9, 10 18, 20, 23 Está certinho, não errei não 10 mais 8, 20 10 mais 8, 18 18 mais 2, 20 Mais 3, 23, está certinho Não vai furar não Aqui, 3, aí vai aumentar 0, 1, 2, 3 10, 9, 8, 7 8, 9, 10, 11 Vai dar 24. Aí não tem na resposta. Você vai fazendo até aparecer ali na resposta. Agora vai aparecer, ó. 3, 4, 6, 12. Ó, 3 mais 4, 7. 7 mais 6, 13. 13 mais 12, 25. Acabou. Olha lá. Apareceu ali, ó. Então, com certeza o nosso gabarito é a letra A. Com certeza existem outras, né, Outras combinações, mas nenhuma vai aparecer aqui na resposta. Tá legal? Nenhuma delas vai aparecer na resposta. A última, né, combinação é o 31, tá? Que seria essa combinação aqui: ó. 3, ó, 10, 0 e 18. Que vai dar 31 é o máximo que pode chegar a partir da né? De agora vai se repetir, né? Se eu continuar aqui, vai repetir. Então, o máximo que chegaria era o 31, e 31 né? Não tem aqui na resposta. Legal, beleza. Então, gabarito letra A, a questão não será anulada, beleza? E partimos aí para a nossa próxima questão. Deixa eu molhar aqui a palavra. Essa, para mim, foi a questão mais chatinha. Realmente, o cara tinha que pensar. Legal? Vamos lá: questão 36. Sublinhar para interpretar. Considere N, P, Q, R e T. Como afirmações simples para as afirmações compostas apresentadas a seguir. Considere também o valor lógico atribuído a cada uma das afirmações compostas. Aí todo mundo tá vendo aí, ó, a primeira, a segunda e a terceira. A partir dessas informações, é correto concluir. Então, família, é uma questãozinha clássica de tabela verdade. Ó, a primeira afirmação é uma condicional. Ó. É uma proposição composta com C, então. E ele está falando que o resultado é falso. Qual é o único caso no C, então, que dá falso? Eu só dá falso no caso da Vera Fischer, quando a primeira é verdadeira e a segunda é falsa. Então eu já sei que o N é verdadeiro e o P é falso. Aí eu vou olhar aqui a segunda afirmação, de novo, é o sem, então. Estamos diante de uma condicional. E ele está falando que o resultado é falso. Se o resultado é falso, tem que aparecer a vera ficha. Só dá falso quando a primeira é verdadeira e a segunda é falsa. E a terceira, de novo, é o sem, então. E ele está falando que é verdadeiro. Só que aqui, ó, eu já tenho o valor do P. O P, olha lá na primeira, o P é falso. Então eu já tenho aqui o valor do P. Pô, se o P é falso, isso já garante que o resultado é verdadeiro. Ou seja, o T é inconclusivo, tá? Então, na condicional, né, se você tem a primeira parte falsa, isso já garante que o resultado é verdadeiro, porque não vai aparecer a vera ficha. Então, independente do T, isso daqui é uma verdade. Então, o T, ele é inconclusivo. Ou seja, ele pode ser verdadeiro ou falso. Legal? Beleza? Vamos lá, vamos analisar agora aqui as alternativas. Eu já tenho aqui os valores, agora eu vou analisar aqui as alternativas. Vamos lá. O que? Qual é o valor do que? O que é verdadeiro? Tá aqui, ó. o que é verdadeiro? O T é inconclusivo. Vamos lá. O cara que está aqui é o sem então. O cara que está ali é o sem então. Então, a primeira parte verdadeira, né? a Primeira parte verdadeira, com a segunda parte duvidosa. No sem então o resultado é duvidoso. Nesse caso, o resultado é duvidoso. Porque a primeira verdadeira não garante não garante que o resultado vai ser verdadeiro e nem que o resultado vai ser falso. Ou seja, eu preciso aqui do valor do t. Então aqui o resultado é inconclusivo. Então, letra A tá fora. Letra B N, E, ó, N, E, R é verdadeiro? Ó, o N. Deixa eu até melhorar aqui, que ficou... Ó, agora eu estou no N. Ó, o N é verdadeiro. O R. Ó, o R é falso. Verdadeiro com falso no E vai dar falso. E ele está falando que é verdadeiro. Então a letra B está fora. Vamos lá. Engole o choro e se embora. O que é verdadeiro? A gente já sabe que é verdadeiro. O T é inconclusivo. Só que agora é o OU que está na parada. No OU, o que que diz a tabuada? No OU, no OU só dá falso quando tudo é falso. Então no OU, se tem um verdadeiro, já garante que o resultado é verdadeiro. Então, nesse caso aqui, eu não preciso do valor do T. Então, com certeza, o nosso gabarito é a letra C. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Porque no ou, se um é verdadeiro, já garante que o resultado é verdadeiro. Legal? Vamos lá. Analisando aqui as outras: P e Q. Ó, P e Q. É verdadeiro? Ó, o P é falso. O que é verdadeiro? Falso com verdadeiro no E vai dar falso. Porque só dá verdadeiro quando tudo é verdadeiro. <coughs> Perdão. Então a letra D está fora. E a letra E é o C, então. Ele está falando que essa condicional é falsa. Vamos analisar. O R é falso. Só você olhar ali na estrutura. O R é falso. O R é falso. O N é verdadeiro. Falso com verdadeiro no C, então, vai dar verdadeiro. Porque só dá falso quando aparece a vera ficha. Então, a letra E está fora. Então, ratificando, nosso gabarito é a letra C. Letra C. De churrascão da aprovação. Então, essa daí, questãozinha também muito tranquila, na minha opinião. Tabela verdade, o cara teria que saber. Passamos aí para a questão 37. Vamos lá. Sublinhar para interpretar. Para cima. A seguir, estão os seis primeiros termos de uma sequência cíclica desses seis termos, infinita, em que cada termo é um quadriculado com uma bolinha. Aí todo mundo está vendo aí os seis termos dessa sequência cíclica. Identifique os termos de posição 32, 47 e 64. Se as bolinhas desses termos fossem colocadas em um único quadriculado, nas respectivas posições em que ocorre, o quadriculado resultante seria. Então, vou até sair daqui para ter espaço, beleza? Vou até sair dali para ter espaço. Esse probleminha aqui, família, interpretando a questão, é um probleminha clássico de ciclos. E para resolver esse tipo de problema, existe um passo a passo. Legal? Então, vamos lá. Primeira coisa que eu tenho que fazer. Eu tenho que pegar a posição e dividir pelo tamanho do ciclo. Então, ó, ele quer o desenho da posição 32, não é isso? Então, eu tenho que pegar o 32 e dividir né, pelo tamanho do ciclo. Qual seria o tamanho do ciclo? 6. Porque vai se repetir de 6 em 6. Então, o primeiro passo é fazer essa continha aqui. Né? Vou fazer essa continha. 32 dividido por 6 vai dar 5. 5 vezes 6 vai dar 30. 30 para 32 vai dar resto 2. Aí você não vai acreditar. Né? Fez a continha? Você vai escrever a palavra resposta. Ó, você vai escrever a palavra resposta. Aí você vai repetir aí na sua casa. O resto vai te dar a resposta. Então, qual foi o resto que você encontrou ali? Não foi 2. Então, significa que a figura que vai ocupar a posição 32 é a segunda figura do ciclo. Seria essa daqui. Ó. Então, já sei que essa figura aqui. É que vai ocupar a posição 32. Agora eu vou fazer o mesmo raciocínio, só que para a figura 47. Eu vou pegar o 47 e vou dividir por 6. Então, primeiro passo: fazer a continha. 47 dividido por 6. Vai dar 7. 7 vezes 6, 42. Para 47. Vai restar quanto ali? 5. Aí, qual é o bizu? Fez a continha, você vai escrever a palavra reis, posta. Olha que lindo. Cara, questãozinha de ciclo, é só fazer isso. O resto vai te dar a resposta. Então, qual foi o resto aqui? Cinco. Então, significa que a figura que vai ocupar a posição 47 é a quinta figura do ciclo. Então, seria aquela figura ali, ó. Ela seria a 47. E para dar o fatality: 64. Vou pegar o 64 e vou dividir por 6. Eu vou fazer a continha. 64 dividido por 6 vai dar 10. 10 vezes 6, 60. 60 para 64, né? Vai sobrar 4. Né? Vai estar tá faltando 4, não é isso? Então o resto é 4. Aí você vai escrever a palavra resposta. Ó, receitinha de bolo. O resto vai te dar o quê? A resposta. Qual foi o resto aqui? 4. Então significa que a figura 64 é a quarta figura do ciclo. Acabou. Ela vai estar tá aqui, ó, a bolinha tá aqui no cantinho. Aí você vai olhar a única que é igual a essa é a que tá na letra D. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Cara, Aluna MPP com certeza não errou essa questão. Beleza? Essa daí é padrão da Vunesp e você não pode errar de forma alguma. Beleza? Vamos lá, questãozinha 38. Engole o choro e se embora. Vamos lá, para cima dele, o inimigo. Ó, assinale a alternativa que apresenta uma afirmação logicamente equivalente à seguinte afirmação. Essa daí, né, a gente já sabia. Se os catadores que coletaram todas as latinhas, né, se os catadores coletaram todas as latinhas, então. A sacola arrebenta ou fica pesada. então, equivalência lógica do se então, né? temos duas: temos a equivalência 1 um, e temos a equivalência 2. Equivalência 1 um, nega tudo, depois inverte, equivalência ou é a equivalência do Neymar, não é isso. Nega a primeira ou mantém a segunda. Então, vamos tentar aqui a primeira. O que diz a primeira regrinha? Mantém o sem, então, na frase, nega tudo. E depois inverte. Então vamos lá. Nega tudo. Os catadores coletaram. Vai ficar os catadores. Não coletaram. A sacola. Arrebenta ou fica pesada? Aí já tem uma proposição composta. Qual é a regrinha para negar o, o? Troca o ou pelo e, depois nega tudo. Não é isso? A sacola arrebenta, vai ficar. A sacola não arrebenta, fica pesada, vai ficar. Não fica pesada. Só que para ser equivalente, não basta só negar, tem que negar e inverter. Beleza? Tem que negar e inverter. Então, como ficaria ali a parada? Se a sacola não arrebenta e não fica pesada, então os catadores não coletaram todas as latinhas. Isso aparece aonde? Na letra E. Então, Marco o V da vitória e vai ser feliz. Então, essa daqui também, né, o aluno não poderia errar. Vamos lá, questão 39, ó, mais uma de conjuntos. Ó, sublinhar para interpretar. Para brilhantar uma festa na empresa, inscreveram-se 122 pessoas. As habilidades necessárias para inscrição eram saber cantar, tocar algum instrumento e saber dançar. Cinco pessoas disseram que tinham as três habilidades. Um número X de pessoas declarou ter apenas uma dessas habilidades, isto em cada uma delas. Declararam possuírem duas e apenas duas habilidades, um número Y de pessoas, isto em cada par de habilidades, sabendo-se que X é exatamente o dobro de Y. O número de pessoas que disseram saber cantar ou dançar é igual. Então vamos lá. É um probleminha clássico né, de conjuntos. Né? Mas nesse caso aqui teríamos três conjuntos: a galera que canta, a galera que toca algum instrumento e a galera que sabe dançar. A galera que canta. Toca algum instrumento musical e a galera que dança. O né? que, que a gente aprendeu nessa aulinha? Começa sempre pela interseção. Então, cinco pessoas disseram ter as três habilidades. Então eu começo aqui pelo meio, né? pela interseção dos três. Depois ele fala o seguinte: ó, que X pessoas declarou ter apenas uma dessas habilidades isto em cada uma delas então ó, apenas cantar x apenas tocar algum instrumento musical x e apenas dançar x legal y é a galera que tem apenas duas habilidades isto em cada par de habilidade então aqui seria y Aqui seria y e aqui também seria y. Ou seja, em apenas duas. Então, seria esses espaços aqui. Agora que eu montei o diagrama, eu vou equacionar. Porque ele fala que se inscreveram 122 pessoas. Então, se eu somar isso tudo aqui, tem que dar 122. Então, vamos lá: x mais x mais x. Cabeça de gelo. Vai dar quanto? 3x mais y mais y mais y. Vai dar 3y. Mais 5. Isso tem que ser igual a quanto? A 122. Legal? Então, fazendo aqui a continha, vai ficar 3x mais 3y igual a 122 menos 5. 122 menos 5 vai dar 117. Aí entra uma outra informação. Ó, sublinhar para interpretar. X é o dobro do Y. X é o dobro do Y. Então, onde tem X, eu coloco 2Y. Vai ficar 3 vezes 2Y mais 3Y igual a 117. Tudo lindo. 6Y mais 3Y. Igual a 117. Marcão, lágrimas rolaram, simbora. 9y igual a 117. Fatality: 117 dividido por 9, que vai dar quanto? 13. Então, se o y vale 13, o x vale o dobro. 2 vezes 13 vai dar quanto? 26. Deixa até eu voltar aqui para o cantinho, né? Eu dei uma sumida. <laughs> Deixa eu voltar aqui para o cantinho, que eu gosto de aparecer. Vamos lá. Deu 30. Deu 26. Agora qual é a jogada? Eu tenho X e tenho Y, né? Aí eu vou substituir aqui, ó. No lugar do X, eu coloco 26. 26. E no lugar do Y eu coloco 13. No lugar do Y eu coloco 13. Legal. Agora eu vou matar a questão. Por quê? Eu já tenho aqui todos os valores. Ele está querendo o número de pessoas que sabem cantar ou dançar cantar ou dançar é a união desses dois conjuntos aqui ó ó que eu tô pintando para você ó. cantar ou dançar então eu tenho que somar essa galera toda aqui ó dessa região que eu acabei de pintar aqui para você ó. cantar ou dançar é os dois conjuntos então fazendo aqui o somatório ó fazendo aqui o somatório Vamos lá. Vai ficar 26 mais 26. Quanto é que dá 26 mais 26? Isso daí vai dar 52. Mais 13 mais 13 mais 13. Isso daí vai dar 39, se eu não me engano. Mais 5 fazendo aí essa continha aí. Isso daí vai dar 96. Gabarito letra A. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Então essa questão aí eu boto aí também no patamar mediano, né, para difícil. Legal? Essa aí também foi uma questãozinha bem interessante. E para finalizar aqui a nossa correção Questão 40, vamos lá, sublinhar para interpretar. Para realizar um treinamento, as pessoas envolvidas foram separadas em quatro grupos distintos. O grupo K tinha nove pessoas, o grupo L tinha 13, o grupo M tinha 12, o grupo N tinha 15. Os participantes Dois grupos K e L ficaram reunidos na sala 1. O mesmo aconteceu com os participantes da sala MN que ficaram na sala 2. Será retirada aleatoriamente certa quantidade de pessoas da sala 1, de modo né, de a CT, presta atenção, a certeza de que pelo menos. Duas dessas pessoas estejam na sala L. Será também retirada da sala 2 certa quantidade de pessoas, de modo a se ter certeza de que pelo menos três dessas pessoas sejam do grupo N. Sendo assim, o número total de pessoas a serem retiradas das duas salas será igual. Então, sublinhar para interpretar. Interpretando a questão. Ficou muito claro para gente que é um probleminha sobre o Teorema do Azarado. Como é que eu sei que é o Teorema do Azarado? Quando ele fala em se ter certeza. Ó, apareceu a palavra certeza. Você já sabe que tem que usar o Teorema do Azarado. Agora, como é que a gente vai usar o Teorema do Azarado? A gente sempre vai pensar na pior das hipóteses. Lembre-se, o cara é azarado. Então vamos lá. Sala 1. Um. Sala 1. Um. A sala 1 um tem o grupo K com 9 pessoas, não é isso? E o grupo L com 13 pessoas. E a sala 2 temos o grupo M com 12 pessoas e o grupo N com 15. Então, vamos lá. Olha como é fácil. Na sala 1, ele quer que você tenha a certeza de que pelo menos duas pessoas sejam retiradas do grupo L. Pô, se ele tá falando do grupo L, o cara é azarado. Você vai pensar sempre no oposto. No caso, você vai pensar no grupo K. Então, o que que você vai pensar aqui? Você vai pensar o seguinte, que ele tirou todo mundo do grupo K mais duas pessoas. Ou seja, para isso acontecer, ele teria que tirar 11 pessoas. Se ele tira 11 pessoas, com certeza isso vai acontecer. Então, ele não falou em tirar pelo menos duas do grupo L? Ó, teorema do azarado. Se ele falou no grupo L, você vai pensar no oposto, você vai pensar no grupo K. Ou seja, para isso acontecer, ele tem que tirar todo mundo do grupo K mais duas pessoas, ou seja, 11 pessoas. Raciocínio análogo eu vou fazer na sala 2. Na sala 2, ele quer que você tenha certeza de que pelo menos três pessoas né, sejam do grupo N. Se ele está falando do grupo N, ó, o cara é azarado. Ó. Ele está falando do grupo N, eu vou pensar no grupo M. É sempre o oposto, eu vou pensar no grupo M. Ou seja, para isso acontecer, ele vai tirar todo mundo do grupo M. É sempre a pior das hipóteses. Ele vai tirar todo mundo do M, ou seja, 12 pessoas, mais 3. Ou seja, ele vai tirar aí 15 pessoas. Então. Qual é o número total de pessoas? 11 mais 15, vai dar quanto? 26. Gabarito. Letra C. E essa foi a última questãozinha dessa prova maravilhosa da Polícia Civil para o cargo de escrivão. Beleza? Cara, se você realmente gostou da correção. Se essa correção te ajudou de alguma maneira, pedimos para você deixar aí o seu likezinho, cara e enche isso daqui de comentários, né? Coloca aqui nos comentários, né? Por exemplo, como, né? Coloca aí como essa solução te ajudou, beleza? Coloca aí nos comentários que isso é muito importante para a gente. E se você está se preparando para a Polícia Civil, né? O passado não tem como a gente mudar agora é daqui para frente. Então, se você tem interesse em estudar né, para o próximo concurso da Polícia Civil, cara, aqui na descrição do vídeo nós colocamos né, o link dos nossos cursos, tá? Então, não espere o outro edital sair, cara. Comece agora mesmo. Tome uma atitude agora. O Júnior também né, vai estar tá colocando aí para você no chat, mas deixamos aqui sempre na descrição do vídeo, legal. E se você Pretende fazer algum outro concurso, entre em contato com a gente, tá legal? Através do nosso número do WhatsApp ou através das nossas redes sociais. Tudo aqui na descrição do vídeo. Beleza? Então, família, é isso aí. Muito obrigado, um forte abraço e insista, persista e não desista. Matemática é o que? Para passar. Valeu, família. Um abraço.